Cara, o Siban intimou Ramon nos stories. Essa notícia não é tão nova assim, mas também teve evolução nas poses aí que o Faixa Preta falou, e falou umas coisas aqui, vou opinar também sobre isso. Eu sei que vocês gostam de saber minha opinião, por incrível que pareça. Mas também tem o Kaique treinando junto com o Ramon, e o Kaique teve uma surpresa, cara. Então, qual será que foi essa surpresa aí que o Kaique teve a respeito do Ramon? Porque tava rolando na mídia gringa também um boato de que o Ramon não iria bater o peso, cara. Enfim, gringo não sabe de nada, quem sabe é nós que somos especialistas de sofá. Então bora ver aí o que tá acontecendo nesse mundo marombístico que vocês tanto amam e eu também. Então bora ver aqui primeiro Faixa, né? Faixa Preta, treinador do Ramon, falando sobre a parada das poses. Tô pegando lá do canal Maromba News, tá? Salve aí pro Rafael Gato, que de gato não tem nada. Se liga aí. Eu entendo que hoje chegou no nível de torcida, que as pessoas querem falar isso, falar aquilo e tal. Cara, a mão tem um número reduzido de competições ainda. E o cara já tá no Olímpia. Esses ajustes, pra quem competiu mais vezes, já foram realizados pelas próprias pessoas, pelos próprios atletas, pela experiência. Então ele agora já acumulou experiência do pior jeito, que é nos maiores palcos do mundo. Então ele é o especialista, ele sabe como mostrar o seu físico. E outra, mano, uma coisa que o Faixa falou que é de extrema relevância, que as pessoas não levam em consideração até... É que aí, pessoal, a gente também tem que falar, né? Mas ele falou uma coisa aí... Mano, eu tô igual um pagodeiro aqui com esse look meu. Mas enfim, tem que colocar isso na balança também, né? O Ramon competiu quantas vezes, cara? Arnold, Classic Ohio, Mr. Olympia duas vezes, Europa Pro e um campeonato aqui no Brasil. Campeonato que deu pro show, o pro card dele. Tipo assim, competiu muito pouco, cara. Então, ele não tem essa presença de palco igual, por exemplo, outros atletas que já subiram muito mais vezes, né? Cara, pode pegar qualquer outro atleta ali que tá no Mr. Olympia, a grande maioria já competiu muito mais vezes que o Ramon. Então, isso aqui que o Faixa Preta falou é uma observação importante, né? Então, a curva de aprendizado do Ramon aí, ele tá melhorando, ele posou muito melhor no Arnold Classic Ohio, que foi depois do Mr. Olympia. Então, a expectativa é que ele volte posando muito melhor esse ano. E se ele fizer isso, cara, as chances dele bater o Siban aumentam. Não é fácil. Mas o Sebum não é imbatível, não, cara. Eu confio muito nisso. E eu vejo isso. E eu vi isso. Então, o pessoal tinha que acalmar um pouco os ânimos, né? Mas eu entendo a parte da torcida, então tá tudo bem. Mas, cara, pensa o cara que conhece o seu próprio corpo como nunca. Ele sabe como mostrar. Ele tá treinando pra mostrar. Fez os ajustes que precisava, ó, posei assim, posei de outro jeito. Ah, não performei tão bem nesse, vou performar melhor no outro. E pronto, agora tá tudo ajustado. Já era, vocês estão falando do campeão do Arnold Classic Ohio. Por favor, né? Já a fera Siban postou aqui que ele vai falar do post, eu acho. Aí uma pequena atualização, ou melhor, uma amostra de como anda seu braço, meu mano. E olha o tamanho do braço do homem, rapaziada. Tá muito grande, mano. Muito braço, muito poderoso. Lembrando que o Chris Bumstead, o ponto fraco dele é o bíceps, né? É um gigante fibrando tudo. Tríceps colossal. Bíceps gigante. Cara, tá muito grande o braço dele. Ele evoluiu demais esse ano. Olha a panturrilha do cara, velho. A perna do cara. Vai ser difícil alguém tirar o título desse homem. Vai ser muito difícil, rapaziada. E Siban ainda em seus stories fez uma pequena provocação aí. Aqui ele... que tá a provocação, cara. O Siban mandou. E aí, tá pronto pro segundo round? Ou seja, intimou o Ramon aí, cara. E tem que fazer isso mesmo, eu acho da hora. E agora vamos ver aqui se aconteceu alguma coisa demais nesse vídeo aqui da Max Titanium lá do Ramon chegando nos Estados Unidos. Tem que combinar. Mesmo jeito, né? Oh, mano, eu nunca ia pra cá. Todo lugar, pelo menos nós estamos na nossa arca. Os carros. Eu não ia achar ruim, não, tô na Clássica, bicho. A galera ficou comparando, né? Pô, não posso treinar a perna, compara já. Deixa eu falar. Sempre vou falar. A perna. É.
O Ramon tá intimando aqui também, hein? Ramon tá intimando o Kaique na Classic, cara. Eu até comentei, eu acho que o Brasil Bodybuild News postou no Instagram. E eu falei, cara, cara, eu acho que o sonho, né? Sonho assim, né, pessoal? Em certas proporções da torcida brasileira é ver o Kaique na Classic. Nem que seja um show só, igual o Felipe Franco fez, cara, só pra dar bobeira. E eu acho que... Pô, Kaique, quebra essa pra nós aí, mano. Na moral, não custa nada, velho. Depois do Olympia aí e tal, pega um rebotauro aí e sobe na Classic em algum campeonato aí, cara. Não é, eu não acho que vai ser um desrespeito aos Classic Physique, não, cara. Eu acho que todo mundo vai gostar, mas já pensou, cara, você subir numa Classic Physique e já chegar ganhando um pro show na Classic, mano? Hein? Porque, mano, você tem a altura do Sebum. Você pode bater 109 quilos, cara. E você tá pesando 90 e poucos. Você pode colocar 15 quilos aí e a gente sabe que você consegue. Porque você fica com esse peso leve porque você chega extremamente condicionado. Não precisa de tanto. Mano, você com... Mano... Nem precisa de 109 pra bater o Cebu, não, mano. Kaique, eu acho que com 105 quilos já desbanca esses caras tudo, hein? O que você acha aí, mano? Deixa nos comentários aí, ó. Igual eu falei, cara, eu sei que o Kaique, pessoal, ele sempre fala, ele sempre deixa claro que ele ama a categoria Men's Physique e que ele quer valorizar essa categoria. Então eu respeito muito isso nele. Mas, né, aqui é o... O coração de torcedor e fã falando mais alto, né? Eu gostaria muito de ver você na Classic, nem que seja uma vez só, cara. Eu acho que se você for, você vai apaixonar, porque você direto fica fazendo pose de Classic, toda vez que tá treinando, você uma peitoral de lado, pro bíceps, mostra as coxas. Então, tipo assim, mano, dá uma... Mano, você não vai trair os Men's Physique fazendo isso, não, mano. Pelo contrário, você vai enaltecer a Men's Physique, você vai falar, pô... Os Men's Physique tem perna, ó. Você vai estar dando a moral pros mens aí, mano. Então, bora lá, carai. Eu acho que você é um mens que tem perna. A gente juntos aí. Mais uma vez, né, mano? E agora aqui na tua casa. Mano, vai mostrar aí pra nós aí como é que é aqui dentro? Ah, é a vibe, né? Tipo, um lugar pra treinar. Até que tá vazio. Eu consegui estar mais visto, estar nesse horário, tá ligado? Teve sorte então, né? Faixa no combo não tem como dar errado. Destruir, mano. Destruir. Primeiro treino aqui na gringa, back day hoje, alinhado com os dois. A todo vapor, todo mundo com sangue no olho aí, motivado. É isso, vai dar muito bom. Só tô com medo de pegar as músicas e dar direitos autorais. Eu vou ficando colocando música toda vez que tiver música. Mas vamos dar uma analisada aí. O pessoal tá alongando. Riba pra todo lado. Olha o posterior do Kaique, mano. Filha da puta. Puxador supinado, unilateral. Tá entrando no treino. Ligando bem a região. A gente vai alternando rápido aqui, já que é unilateral. Segunda exercício já entra no tanto. Resultado. Treino de costas. A máquina é boa, hein? Tem uma muito parecida com essa lá na minha academia da CIMED. Nossa, esse movimento dessa máquina é gostoso demais, cara. Vamos ver se vai mostrar, ó. Tá começando a mostrar o shape aqui, vamos ver. Vai dar uma pesadinha, cara. Essa primeirinha, lógico. E telinha. Tem que estar um pouquinho pra trás, né? Pra poder trazer, mas não muito pra não jogar pra posição horizontal. Porra, moço, vai tirar essa blusa não, caralho? A perna do Kaique, mano. Tomando o cu desse cara, mano. Ó, o Ramon já tirou o blusão, hein? Já tá aparecendo alguma coisa aí, ó. E aí, mano, vocês acham, vão, quando tá passando a imagem, vocês acham que o Ramon vai bater peso? Porque a mídia gringa tá noticiando isso aí, cara. A mídia gringa tá noticiando que corre um sério risco aí do Ramon não bater peso. Será que ele vai bater peso? Eu acho que vai bater, sim, mano. Cris Aceto não vai errar um trem desse, não. E o Ramon não vai dar um mole desse, né, mano? O cara pode subir uns quilinhos aí mais pesado, quase 2 quilos mais pesado, vai fazer uma diferença no palco. E vamos ver se vai ser o suficiente para bater o Siban, a expectativa tá alta. Pessoal, queria aproveitar enquanto estão trocando ideia ali para falar isso. Quando eu falo, pessoal, que
ganhar do Chris Bumstead é difícil, eu não falo que é impossível. Entendeu? Tem uma grande diferença entre ser bobo, né, e ser realista. É, mas eu não acho que é impossível, não. E eu acho que o Ramon tem potencial, sim, para ganhar do Chris Bumstead, tá? Talvez esse ano mesmo. Só não acho que é fácil. Porque a gente sabe que no fisiculturismo, quando um cara já tá consagrado assim, né, o Chris Bumstead já tem 4 títulos, né, de... É 4 mesmo? Acho que é assim, 4 títulos de Mr. Olympia, né? Então ele já tem uma certa dinastia. É, não é... Pra ganhar do cara, você tem que estar muito superior. Igual, ano passado, o Ramon não tava superior ao Chris Bumstead. O Chris Bumstead ganhou e foi justo. Mas se esse ano o Chris Bumstead evoluiu, com certeza, tá dando pra ver que o braço dele parece ter melhorado. E o Ramon, a genética do Ramon é um negócio absurdo. Então o Ramon, na minha opinião, tá, eu não sei porque ele tá escondendo o shape, eu acredito que o Ramon evoluiu muito mais que o Chris Bumstead. Entendeu? Só que ano passado tava assim. Então, se esse aqui é o Chris Bumstead, esse aqui é o Ramon. Então, se o Chris Bumstead tiver evoluído esse pouquinho aqui e o Ramon ter evoluído esse tanto aqui, ainda assim, olha, o Chris Bumstead pode estar um pouco melhor. Então, pessoal, a análise minha é simplesmente, tipo assim, lógica. Eu não... Cara, eu torço de verdade, velho. O Ramon sabe disso. Eu quero que o Ramon seja campeão, tô torcendo pra ele. Tomara que, sei lá, mano, dê uma zebra lá pro Chris Bumstead. Tô nem aí, mas o torcedor. Quando o Atlético tá mineiro, tá em campo, mano, eu quero que ele seja campeão. Igual lá, ó, final da Libertadores, o Galo, se tomasse um gol, era eliminado. O cara saiu na cara do gol, tropeçou e perdeu o gol, mano. Eu vibrei, foda-se, eu quero que o Galo seja campeão. Eu quero que o Ramon seja campeão, cara. Entendeu? Mas só estou falando que não é uma tarefa fácil. Então eu gostaria muito, cara, que vocês que são fãs do Ramon entendessem o que eu estou falando. Não é hate, cara, não é nada. E eu acredito que é possível ganhar sim, só que eu não acho que é uma tarefa fácil. Agora, se você que está assistindo aí acha que é fácil, aí, mano, são outros 500. Aí, tipo, não dá para discutir, né? Porque é perda de tempo. Mas é aquela parada que eu falei aqui, ó. Ramon ano passado, Ramon, Sebum. Ramon vai evoluir muito mais rápido que o Sebum. É isso que eu acredito. Eu acredito que o Ramon vai evoluir muito mais. Só que o tanto que o Ramon evoluiu e o Sebum evoluiu mais um pouquinho, porque o Sebum tá no topo. Esse tanto que o Ramon subiu é suficiente para bater o Sebum, né? Para bater o Chris Bumstead? Aí que vem a dúvida, entendeu? Então eu queria que vocês entendessem isso antes de ficar achando que é hater ou alguma coisa parecida. Porque a gente sabe, toda vez que fala de Ramon, o pessoal fica louco. Musiquinha aí. Estamos vendo aqui bastante detalhe aqui na dorsal do Kaique. Mano, se o Kaique subir full, mano, também acho que ele tem chance de subir lá pra cima na men's physique, cara. O Kaique deu uma evoluída. Olha lá, olha o filho da puta fazendo pose de classic. Depois fica enchendo o saco. Depois vai aparecer alguma coisa aí. Ou tá só treino mesmo. Fascinado por layout de academia, assim, ó. Tudo que organizou. Tem fluidez nos corredores, assim, ó. Tá tudo setorizado. Top demais. O moleque pra essa aqui. Nada de joelho. Deixa o teu quad fudido de volta. Peraí, teve resenha aqui. Eu quero ver as resenhas. Brinca com esse peso, tá ligado? Mas no final do tempo, assim, eu tô na mesma linha, tipo, ué, vindo pra frente 10. Eu também tava mulher aí, falou, não, mas olha, eu vou subir e vocês vão fazer as mesmas 10. E daí agora tu falha pelo tempo, não é mais pelo tanto, pela carne. Muscle, junto com o Caicão. Sempre bom essa reunião nossa, né? Estamos aqui com os melhores representantes da Classic. The boys are back home. E é isso. Muito bom, cara, ter... O Ramon tá grande, mano. Dino, faixa aqui. Da hora. Puta do treino, energia isso. Boa. E vamos continuar essa vibe até nós chegar no topo, conquistar essa porra. Isso aí, falta pouquinho agora. A gente tá... Pelo menos eu tô bem empolgado, né? E... satisfeito pra caramba com todo o trampo que a gente... Aqui, ó, Mitch, ó, essa camisa aqui da Mitch, tem lá no site da Mitch, mitchoficial.com.br. Utilize o cupom GOL. Você ganha desconto. E vai dar bom, é isso. Só esperem que coisas boas. Já deu certo. Gostou do conteúdo? Curta, deixa seu comentário e a gente se vê no próximo vídeo. Tamo junto. Então é isso, pessoal. Achei que ia ter mais spoiler do shape aqui. Felizmente não teve. Mas...
A gente tá aí pra analisar, né, cara? A gente tá aí pra analisar e dei uma comentada boa sobre o que tá acontecendo aí. Espero que vocês tenham entendido minha opinião, espero que vocês gostem desse vídeo. Bora bater 600 mil antes do Natal. Dois vídeos recomendados pra você que estiver perdido algum, cara, ó. Vídeos quentes, cara. E bem feitos, tá? Botão de se inscrever tá aqui. E os links dos patrocinadores aqui do canal, inclusive dessa roupa aí que o Dino tá usando, tem lá no site da Mitch, tem um link nesse lugar aqui ou na descrição. É nóis, tamo junto e até o próximo vídeo.